pessoal. Meu nome é Diego, mas acho que só minha mãe me conhece pelo nome. As pessoas costumam me chamar mais de Ducão. Mas se quiser chamar de Diego também, não tem problema não. Bom, um pouco sobre mim. Tá aí todos os meus endereços e tal. Tem meu blog ali, só que ele tá meio abandonado. Porque um tempo atrás, há um ano atrás, eu e uns amigos, a gente criou o blog e o Android, eu acabei abandonando o meu para poder administrar melhor. E a gente tem um podcast que a gente lança quando dá. A gente tenta fazer uma vez cada duas semanas, mas tá meio impossível. E eu faço parte de todas essas comunidades do Rio e tal, junto com o pessoal. Aí já teve palestra do Bernardo, do Flávio, do Thiago. Só que, não sei se vocês assistiram as palestras dele, principalmente do Thiago e do Henrique. Eles usam imagens e um monte de coisa bonita. Bom, eu não sei fazer essas coisas. Eu sou muito ruim em fazer palestras, então vai ser basicamente isso. É fundo branco e letra preta. Bom, eu estou aqui para falar da Pagé, que é um projeto que eu estou desenvolvendo. Mas antes, só uma coisa. Ano passado, na Python Brasil 6, eu e meu amigo Bernardo Fontes, a gente deu uma palestra apresentando a Pygame lá em Curitiba. E depois da palestra, alguém botou um tweet, não lembro quem que foi, mas eu tenho print screen, eu salvei, só que tá no meu computador antigo, não pude botar aqui. Quem falou, legal a palestra dos caras, mas eles podiam trazer alguma coisa novo ano que vem. Então, por isso que eu tô aqui humildemente, tentando mostrar alguma coisa nova. Mas vamos lá. Agora sim, falando da Pagé, dois nomes, mais pra frente eu vou dizer por quê. Mas beleza, vamos começar. Falando um pouco sobre a minha história, eu já trabalho com jogos já há algum tempo, só que comecei com XNA. Alguém conhece aqui XNA? Todo mundo conhece. Quem aqui programa jogo? Por brincadeira ou por trabalho? Tá, e quem faz isso no Linux? Pô, show de bola. Maneiro mesmo. Mas eu trabalhei bastante tempo com XNA, que é um framework em C# da Microsoft para fazer jogo para Xbox. E é legal pra caramba, o problema é que você tem que programar em Windows. E pô, C# ninguém merece. E além disso, eu usava XNA com a TorqueX, que é uma engine proprietária, que facilita muito a sua vida, tem um editor de fases maravilhoso, que você já praticamente faz o jogo todo lá no editor, e depois só roda. Tá, mas e aí, como é que eu comecei com a Pygame? Bom, um tempo atrás eu estava no mestrado, e não estou mais, mas eu comecei a fazer, tentei fazer, e eu tive algumas motivações para entrar para a Pygame. Eu estava fazendo computação gráfica, só que, bom, eu não estava levando o mestrado muito a sério, para dizer a verdade, eu tinha outras prioridades, então acabei ficando com uma nota baixa em computação gráfica. Aí eu, bom, nota baixa, vou tentar desenrolar com o professor. Pô, professor, eu sempre fiz nota baixa, mas se eu fizer um trabalhinho aí, será que não rola de melhorar alguma coisa? Aí, pô, que trabalhinho? Alguém conhece isso? Beleza, pouca gente. Mas vocês conhecem a PyWeek? Então, o Ludundare, a PyWeek como é que funciona? Você tem uma semana para fazer um jogo e você pode montar uma equipe para fazer sozinho. O Ludundare é tipo isso. Só que são 48 horas só e você tem que fazer tudo sozinho. Não tem esse negócio de equipezinha, não. Você tem que fazer tudo sozinho. Codificar e desenhar e compor música e o diabo a quatro. E eu falei com isso. Pô, professor, a nota tem que sair na próxima segunda. Só que esse fim de semana tem Ludundare. Então, eu vou fazer um jogo em 48 horas e aprendo pra você. Se ficar bom, você aumenta uma nota? Ele, tá, beleza. Eu, pô, beleza. Então, eu vou fazer, hein? Love. Alguém conhece Love? Então, Love não é em Python, é em Lua. É que na época eu trabalhava com TV digital, gosto muito de Lua, bom, fazia em Love. Só que o problema é que não rodou no Fedora. Não tinha o pacote RPM. E, pô, para compilar tudo e pesquisar a dependência, eu tinha 48 horas de fazer o jogo desde o início. E nunca tinha mexido com isso. Eu, pô, não vou fazer. Então, bom, no Dojo Rio eu já conheci o Python do Dojo. E eu sabia que tinha Pygame. E muito fácil de instalar, instalei pelo próprio Yum, do Fedora. E, pô, Fredson Fire é feito em Pygame, que é um jogo maneiro e tal. Só que não sei se vocês viram a palestra do Ramalho ontem. A Pygame é meio difícil, é meio, digamos, baixo nível. É complicado você fazer as coisas iniciais funcionarem. Aí eu, tá, mas mesmo assim, eu consegui terminar o jogo e esse é o nome do meu jogo. Eu vou mostrar já aqui. IP42. Porque é igual 21, só que o dobro da diversão. Bobeirinha. E com peixes. Porque é o seguinte. O Dundar funciona da seguinte maneira. Se tem 48 horas, eles te dão um tema
E às vezes eles te dão uma regra especial. Qual era o tema? O tema... Não lembro qual era o tema. O tema não era pescaria. Não lembro qual era o tema. Mas tinha alguma coisa a ver com pescaria. E a regra especial era que você não podia repetir objeto nenhum. Você não podia botar um sprite replicado. Então, bom, vou mostrar aqui rapidamente como é que ficou o jogo. Bom, esse é o jogo. Não sei se dá pra ouvir, mas tem musiquinha. Eu que fiz a música, eu que fiz tudo. No Dundara é assim, 48 horas você faz tudo. E, bom, vou baixar um pouco a música aqui. Isso aqui foi muito complicado de fazer, porque na Pygame não tem uma classe sprite animada. Isso aqui, essa animação aqui, isso aqui é uma lista de imagens que eu vou iterando, vou mudando. E como é que funciona o jogo? Fácil, tá escrito ali. Com o Enter você pesca, e você pesca moedas. A ideia é a seguinte, são dois barcos de papel, e você vai pescando moedas, só que você não pode ultrapassar seu peso. Quando chega a 100%, ou o valor é 42, aí funciona como 21, vocês conhecem, mas você tem que fazer o valor maior do que a banca, que no caso é esse cara aqui, só que não pode quebrar, nesse caso não pode passar de 42. Então você vai jogando lá, você só vê a primeira carta do cara que está contra você. Aí você é 10, 20, e estourei, bom, afundou. Mas se você achar que não, pô, tô com 38, para 42, pô, devo ganhar. Aí você aperta o backspace, você, pô, ganhei, beleza. Bom, esse é o jogo, isso aqui foi rapidinho só para ilustrar. Continuando. Bom, motivação 2. Depois que eu fiz esse jogo, o Álvaro não está aí, mas o Álvaro ficou sabendo e, pô, vai ter a Semana de Tecnologia da Telecom, vou te botar lá, você dar uma palestra sobre o Pygame. Eu não sabia nada de Pygame ainda, eu fiz aquele jogo em 48 horas, nunca mais tinha mexido. E nessa época eu já dava palestra sobre jogos, só que falando sobre XDNA. Eu, pô, mas vamos ver qual é, né? Só que, pô, eu queria mostrar um exemplo legal, queria fazer um Hello World legal, só que não simplesmente mostrar, eu queria fazer um Hello World certo, tipo... eu vou mostrar aqui, vocês vão entender. Mas para isso, para não ter que fazer tudo na hora, que a minha ideia era fazer tipo um tutorial hands-on, chegar lá e fazer, escrever na hora para os caras, só para não ter que fazer de novo a lista e tal, eu criei uma classe de sprite animado e fiz o Hello Pygame, que eu vou mostrar aqui como é que funciona. Não sei se vocês estão vendo, mas tá vendo que o bonequinho tá batendo o pezinho ali? Aí por que é Hello Pygame? Porque você mexe o mundo, quando ele chega perto ele dá tchauzinho, dá hello. Então, isso aqui eu implementei lá na hora, só que eu não ia ficar fazendo animação na mão. Então, antes da palestra eu criei essa classe para usar lá na hora. Então lá eu só falei que já existia, que estava no GitHub, qualquer um podia pegar. Bom, continuando. Essa foi a segunda motivação. Motivação 3. Isso no segundo período do mestrado, meu segundo e último, eu fiz uma disciplina que chamava desenvolvimento de games e eu tinha que fazer um trabalho final. Vou fazer uma engine para Pygame, dane-se. Já que não tem, né? E como eu já tinha feito uma classe pet animado, posso usar, vai ficar legal. A ideia original da Pygame era o seguinte, tem que funcionar em Linux, porque em Windows e Mac, você tem muita coisa que você pode fazer. Você tem a Unity, que pô, é surreal, de boa. E agora, agora não, já há algum tempo, para desenvolvedor independente, você não paga nada, você usa tranquilo e tal. E o principal era o editor de fase, que uma das coisas mais chatas quando você está fazendo um jogo é você ir posicionando os objetos na fase. Você, com o editor, você está vendo lá na hora o resultado e tal. E só. Era só isso que eu queria fazer. Se eu fizesse o editor de fase, estava bonito. Só que eu também deixei para a última hora, já não estava levando o mestrado muito a sério e pulei um slide, foi mal, mas enfim. Aí eu fiz editor de fases usando o PyGTK. O editor não usa Pygame, por quê? Ele gera o XML. E como ele gera o XML e não é feito em Pygame, ele depende do framework de jogo que você está usando. Então, se você quiser usar a própria Love em Lua, usar o editor você usa, você só tem que criar alguma rotina que lê o XML gerado pelo editor e que monte a fase. Então, metade do caminho já está andado para você. Só que na versão inicial que eu apresentei, eu só criava a tela do jogo.
Tipo, eu abri o editor, criava a tela, botava as coisas e rodava. É, o jogo aparecia, criava tudo certinho, só que não tinha nenhuma interação, não tinha nada. E a classe Sprite Animado que eu fiz, eu não tive tempo de implementar, porque eu achei PageTech muito difícil. Acho até hoje. Mas beleza, depois eu termino. Só que o problema é que coisas acontecem. Aí eu acabei criando o blog pessoal e dá muito trabalho mesmo. Acabei largando de mão. Aí tem a motivação 4, Python Brasil 7. Eu, bom, já tinha vindo ano passado, primeira vez que eu vim ano passado, curti pra caramba. Eu, bom, vou ver qual é, vou botar uma palestra lá e se aceitarem, eu vejo que eu consigo implementar na hora. Bom, vamos ver então, vou mostrar aqui, já falei demais, vou mostrar aqui para vocês como é que funciona. Só que só uma coisa, ela está em desenvolvimento. Em desenvolvimento mesmo. Se vocês olharem lá no GitHub, meu último commit foi há 15 horas atrás, eu estava fazendo ontem. E, na verdade, hoje, na palestra do Álvaro, eu estava vendo se eu conseguia terminar uma coisa que eu queria mostrar, só que infelizmente não rolou. E, bom, e como eu acho que pode ter ficado muito difícil, a interface é meio minimalista, digamos assim. Não tem muita coisa. Não tem muita coisa. Mas já dá para enganar. Então, chega de falação, vamos mostrar o que está acontecendo. Bom, essa aqui é a cara do editor. Se vocês forem ver, tem esse menu aqui que você aperta e não faz absolutamente nada. Qual é a ideia? Tipo, tudo que você precisa está aqui, está no tool. Só que isso aqui é horroroso. Isso aqui é horroroso. Isso aqui não é nada usual. Então a minha ideia é, no futuro próximo, passar tudo isso que está aqui para cá. E de um jeito mais legal. Mas, bom, eu só reservei o espaço aqui. Não está fazendo nada mesmo. Você pode... Não estou falando só para fazer graça. Bom, primeira coisa, para você criar o seu jogo, a sua cena, você tem que criar uma tela. E na Pygame você teria que passar lá o tamanho da tela, criar um objeto screen e tal. Aqui você cria a partir de um background. Então, cliquei ali em Create Scene, deixa eu até ver o nome de novo aqui para ler. Create Scene from Background. Cliquei, vou escolher um aqui. Bom, tá aí. Esse é o nosso background. Agora eu vou inserir um sprite normal. Tem um retângulo aqui que eu finjo que é uma plataforma. Aí, outro problema. A minha ideia, isso eu espero conseguir fazer algum dia, só que tá complicado, é poder se arrastar as coisas pela tela. Isso seria o principal, para você não ter que ficar botando aqui a droga da posição. Só que eu não consegui implementar isso também. É complicado, eu tô ligado. Mas, enfim, vamos lá. 50. Beleza, apareceu ali a nossa plataforma tosca. Se eu quiser mudar ela de posição, também, eu sei que é difícil, é feio. Pô, Ducão, você tá muito tosco, isso tem que toda hora clicar ali. Aí você vem, escolhe qual é o sprite. Ah, o nome também, você não pode escolher o nome é eu que dou, dane-se. Ah, calma. Tá em desenvolvimento. Aí eu vou botar mais para baixo. Vou botar aqui 400. Beleza, tá mais lá para baixo. Aí agora sim, nessa versão já tem o sprite animado. Olha que legal. Então vou botar aqui. Ah, dá para você remover também, mas não precisa. Vamos botar aqui. Sprite animado. Aí eu tenho um sprite aqui de um personagem que ninguém conhece. Essa é a imagem. Aí qual a ideia? Como funciona o sprite animado? Você passa uma imagem com todos os frames de todas as animações. Dane-se. E aqui tu faz o seguinte, tu preenche com as seguintes informações. A posição que você quer botar ele, quantas linhas tem e quantas colunas. No caso aqui eu vou botar, sei lá, 50. Ele tem 4 linhas e tem 6 colunas. Fiz merda. Tô ligado. O problema é que quando você faz merda, tem que começar tudo de novo. Porque eu ainda não implementei o abrir. Abrir faz. Eu não sei se o remover tá funcionando, faz a verdade. Não, não tá. O remover não remove o sprite animado ainda não. Então, vamos com calma. É que eu tô nervoso. Foi nenhuma burrice mesmo. Bom, vamos lá, plataforma.
Não, que se deixar errado, não sei se vai funcionar, porque eu não testei tudo. Tá, o desenvolvimento tá agora, assim. Beleza. Agora vamos tentar novamente. Escolher aqui. 50, 50. Quantas linhas? Obrigado. Coluna 6. Beleza, agora cortou certo. Então é sinal que eu botei o valor certo. E tá ali. No editor não faz nada, mas eu também... Eu tentei implementar para ficar mudando a animação ali. Só que eu não sei como é que faz. O GTK é tenso demais. Bom, isso aqui já dá para rodar, já dá para fazer uma graça. Então eu vou salvar aqui. Vou salvar aqui e botar... Python Brasil... Isso aqui é bobeira, você pode botar qualquer extensão ali que vai ler de qualquer jeito, é só um XML. Beleza. Aí eu já tenho... Eu já tenho esse arquivo aqui, isso aqui é a ideia, é ele ser gerado automaticamente quando você salva uma fase, que ele já monta a fase a partir do XML. Então eu só vou botar aqui o nome que eu coloquei, Python Brasil. Aí eu rodo esse cara. Beleza. Você viu que já está colidindo ali e ele já fez uma animação com todos os sprites que você passou. Mas, pô, isso é muito tosco, eu não quero usar todos os sprites. Então vamos lá, tem uma outra parada aqui. Vamos abrir o editor de novo. Foi mal, gente. Devia ter implementado o abril, tô sabendo. Beleza, já botando o Sonic aqui. 4, 6. Aí é o seguinte, se você deixar assim, só salvar desse jeito, fica daquele jeito que eu mostrei. Só que eu já criei aqui o Create Animation. Você escolhe qual é o sprite animado que você quer criar animação. No caso, só tem esse aí. E aqui você bota o nome. Você bota o nome qualquer para sua animação. Só que eu já implementei que se você botar Idle, você criar uma animação chamada Idle, ele já bota ela como padrão. E aqui nos frames, aqui funciona da seguinte maneira. Tipo, os frames são numerados de 0 até o último aqui. E aí você tem que passar, separado por vírgulas, que isso aqui vira uma lista, depois tem que tratar essa bodega. Qual é a sua sequência de animação? Então o idle pra gente vai ser só ele batendo o pé. Então seria esse aqui e esse aqui. E volta. Então seria 0, 1, 2, então seria 2, 3, 4, 3, 2 de novo. Só que o primeiro você não precisa repetir. Então ficaria 2, 3, 4, 3. Bombas, 3. Beleza, criei a animação. Salvar, Python Brasil 2. Não funcionou. Ah, não troquei. Óbvio. 2 aqui. Pronto, aí já está com a animação que você escolheu lá e botou o nome Idle. Se você não botar nome nela, ele cria animação, só que ele... Isso quer dizer, se não botar Idle, ele cria animação, só que não vai setar ela como padrão. Então você teria que no jogo lá setar. Na classe de sprite animado já tem lá Create Animation, Set Animation, só passa o nome da animação e já vai trocar. Vou mostrar aqui como é que fica o XML. É bem simples, não tem nada demais. Porque a ideia é que seja simples mesmo. Esse aqui é o XML que ele gera. Não tem nada aqui. Aqui só tem as dimensões da tela, que ele pega já do background lá que você escolheu no início. Aqui o caminho do BG. Para cada sprite que você adicionar, ele vai criar isso aqui. O nome você não tem opção. O nome é sprite 1, depois sprite 2, sprite 3. Por enquanto. Aí para cada sprite animado, ele também faz as mesmas coisas com o número de linhas, número de colunas. E para cada animação que você criar, ele já bota aqui também.
Bom, eu acho que é basicamente isso. E quanto tempo tem ainda, JTS? Tá. Bom, é bom que fica bastante tempo para a pergunta. E, bom, isso já tem bastante tempo que eu comecei a fazer isso, só que era desse jeito que eu pensava, pô, o código tá feio. Isso foi uma das primeiras coisas que eu escrevi em Python, primeira vez que eu usei a Pygame, pô, tá horroroso, PyGTK é difícil pra caramba. Aí, pô, eu não vou divulgar porque o código tá feio. Algum dia eu vou melhorar isso e vou divulgar. Só que aí, pô, acontece que você acaba não divulgando muito. Eu tô divulgando nunca. Tô falando isso porque eu sei que tem gente que começa agora, começa a fazer seus projetinhos, botar no GitHub, só que não divulga. Aí, pô, o que acontece? Ninguém fica sabendo, ninguém ajuda. E, pô, fica parado, esse projeto pra sempre. Porque você tem outras coisas, talvez você não tenha tempo para se dedicar àquilo. Então, isso é só para alertar a galera. Se você tem projeto no GitHub, que mesmo que esteja tosco, divulgue. Tem gente que sabe muito mais que você e pode te ajudar e te ensinar, sacou? Então, bom, tá divulgado. Pode entrar lá, contribuam, por favor. Alguém que saiba a PyGTK, pelo amor de Deus. E fique à vontade, está aqui meus contatos e agora está aberto para as perguntas e obrigado. Pode falar. Por que vai ficar não vai ter? Porque eu uso Gnome, cara. Só por causa disso. Ah, mas eu não queria instalar o QT. Não tem. Cara, a maioria das coisas que eu escolhi não tem motivo, assim. Tipo, eu escolhi a Pygame, agora já sabe por quê. E é simples assim. Sacou? Todo mundo fala, pô, a página tinha muito melhor. Na época eu nem conhecia, sacou? Eu conhecia a Pygame por causa do Fred Sampaio. Ele falou. Henrique, pode falar. Fecha o microfone para ficar salvo. Você planeja continuar desenvolvendo essa parte? Assim, eu achei muito maneiro, ele lembrou quando eu era moleque e gostava de fazer exatamente essas paradas assim, né? E você já mostrou isso para alguém que trabalha com educação infantil? Não, não mostrei ainda, cara. Mas sobre a primeira pergunta, sim, eu quero. Inclusive, até quando eu submeti essa palestra, eu botei lá no Twitter o link da palestra e falei: não importa o quanto eu finja que manjo de Android por causa do blog. O que eu gosto mesmo é jogo. Isso que eu gosto, sacou? E me dá prazer, apesar de eu não estar desenvolvendo jogo, estar desenvolvendo uma ferramenta que vai ajudar as pessoas a fazerem jogo, isso me motiva demais. Só que acaba você trabalhando pra caceta, dois trabalhos e, porra, e namorado, bem que agora não tem mais namorado, então tem mais Ah, é. tempo. Tem mais tempo. Então é o seguinte, vamos fazer queria mostrar esse projeto lá pro pessoal do Moleque de Ideias, lá em Niterói. Na quarta-feira vai ter um encontro lá, seria muito legal se você pudesse mostrar isso lá. Show de O pessoal bola. faz os trabalhos assim, com É, crianças. já é mais uma motivação. Até lá tem mais tempo de inventar mais algumas coisas. Valeu. O abrir, principalmente. Mais alguém? Ah, eu não mostrei código, porque eu acho chatão ficar mostrando código. Mas se vocês quiserem ver como eu implementei, me procura aí no, na saída que a gente vai pro Open Space e eu mostro tudo. Tá tosco, mas dane-se. Agora eu tô mostrando todo mundo. Mais alguma pergunta aí? Mais perguntas, pessoal? É que foi rápido, só. Não, tá legal. Dá pra inferir até onde você pode chegar com esse negócio aí, né? Dá pra fazer várias coisas. Aí cada arquivo desses, você lê uma cena que você gera, um XML, né? Isso, a ideia é o arquivo ser uma fase. Então, quando você abre o jogo, você lê a primeira fase. E. Tá, já vou aí. E quando você terminar essa fase, quando você for passar de fase, aí você leria um outro arquivo. Então, me perguntaram isso. Boa, tinha esquecido de falar isso. Perguntaram, pô, mas por que você salva um XML? Por que você não salva uma coisa mais fácil de ler? É porque eu quero deixar o editor fora da Pygame, para você poder usar o editor para qualquer coisa. Qualquer coisa. Inclusive, quando tiver o editor já um pouquinho melhor, eu quero ver se eu faço alguma coisa em Android para ler o XML que eu gero ali. Que aí eu consigo unir meus dois trabalhos. E falar, mas XML é difícil, demora para ler, mas você vai ler uma vez por fase. Então, loading todo jogo tem. Então, não tem problema. Fala aí, Henrique. Não, é que você tinha falado essa palavra de novo e me deu coceira aqui, né? XML, mas entendi por quê. Beleza. Eu ia perguntar por que você não gerou o código de Java, o código Python nele. Para deixar separado. Tipo, o editor foi feito em Python, em PyGTK, mas ele gera XML. Então, a partir do XML, qualquer coisa pode ler. Sacou? A ideia é essa, é deixar separado. Ah, e por que dos dois nomes? Porque a ideia inicial era Pygame Editor, porque a ideia era só fazer um editor. Só que, pô, eu faço editor que gera XML, mas para mostrar para as pessoas eu tenho que ter alguma coisa que leia. Bom, então vou usar a Pygame para ler. Então, por isso que eu botei Engine, porque
Primeiro, eu vou focar no editor, deixar ele na moral. Depois eu vou ver se eu implemento algumas coisas na Pygame. Coisas que eu quero já mexer, por exemplo, integrar com a Box 2D, ou qualquer outra engine de física, como a Chipmunk, coisa do tipo. Então, a ideia é virar meio que uma engine mesmo. Só que sozinho é complicado. Então, por favor, gente, se vocês quiserem. Tá mó tempão, já deu tempo de anotar. Bom, é isso então. Se ninguém tem mais perguntas, obrigado. Obrigado pela atenção.